Da sabe da janela do lado esquerdo do lado, a escola só te queira aprender. Sabe pira a flor da escola? Ah, oh, só tu. Já me diz? Tu, mete forte e que a mangue bacana não pode na presa da escola. E aí, é minha confiança. Não, eu vou pedir para entrar e para a escola ter corrigida. Ok. Vamos lá, está de que a amiguinha, está de que a saúde a manda. O que diz que para se calhar anda a escola, sabe? É o destaque das chuvas. Tanto tem. Sabe a onda, está de que não. Sabe a nena, o que diz que quer. Tu pudeste ao poder. De que não. Mistério. Vai dar uma. Nunca me perdiste também. De que não queria anda a destaque. Posso ouvir nem a burro de a manda. Fui pirena na escola. Nunca me perdi a minha pirena. Sabe, já não andava a escola e abri, lá tomei um buchi, taxacas que a pina que é cabra. Aquela sapata, lá está, chunena, mano. Chunjana. É.